Gaúchas e gaúchos, a temporada de veraneio que está chegando vai ser muito diferente diante da pandemia que nós estamos vivendo. Por isso, o governo do estado decidiu intensificar as ações para que todos nós possamos ter um verão mais seguro, seja no litoral, nas praias de água doce, nas estradas, enfim, onde os cidadãos gaúchos e os turistas que nos visitam estiverem. Nesse veraneio, nós vamos ter a Operação RS Verão Total, que nós lançamos agora com esse vídeo, e a campanha Te Cuida no Verão, que é um desdobramento do Te Cuida RS. O nosso governo tem uma grande preocupação com a saúde dos veranistas. E por isso, nós reforçamos a importância de que se respeitem os protocolos de segurança sanitária elaborados pela Secretaria de Saúde para nós diminuirmos o contágio pelo coronavírus aqui no estado. Além disso, nós antecipamos R$ 6 milhões em recursos para entidades hospitalares e municípios do litoral que vão ter aumento de população ao longo dos próximos meses, de forma a que nós possamos assim garantir que o bom atendimento nos nossos hospitais e postos de saúde acompanhe o volume de pessoas que vão estar no litoral. O nosso vice-governador e secretário de Segurança, o delegado Ranolfo, está aqui com a gente e pode falar um pouco mais sobre como vai funcionar o reforço na fiscalização dos protocolos sanitários e também na segurança dos veranistas. Governador, o nosso foco neste ano é garantir a prestação de serviços para a população nas praias. Vamos redobrar a atenção com as medidas sanitárias, para que os cidadãos respeitem os protocolos que, afinal, são para a segurança e proteção de todos. Reforçamos o efetivo da Brigada Militar com mais de 1.300 PMs, que atuarão no litoral, além de outros 1.000 guarda-vidas. Também ampliamos a presença da brigada na orla das praias por meio de 6 bases móveis comunitárias que estão sendo instaladas. A Polícia Civil reforçou o efetivo com 948 servidores destacados para atuar na Operação RS Verão Total. Teremos uma atenção especial ao trânsito, com a fiscalização reforçada nas rodovias estaduais, com a presença do Detran, que vai realizar as blitzes balada segura nas praias e também uma presença forte do nosso Instituto Geral de Perícias para auxiliar a população com a produção de carteiras de identidade no litoral. Portanto, são muitas ações com uma abrangência grande para que os gaúchos e gaúchas possam ter um bom veraneio, na medida do que é possível durante uma pandemia. Esse reforço na fiscalização e na presença do governo no litoral por meio das nossas forças de segurança, ele é muito importante. Mas a gente também precisa muito da ajuda da população. E para isso é fundamental que os cidadãos e as cidadãs entendam que os protocolos de segurança são para garantir a saúde de nós próprios, de todos e do próximo. Nesse sentido, aqui a nossa secretária de comunicação, a Tânia, porque a Secretaria de Comunicação preparou uma intensa campanha de conscientização dos veranistas com o Te Cuida no Verão. A secretária Tânia vai poder nos explicar um pouco melhor como vai ser essa campanha. Pois então, governador, antes de falar sobre a comunicação, já queria mostrar essa camiseta que nós estamos com ela aqui, né, que o pessoal da Operação RS Verão Total estará usando durante todo o veraneio no nosso litoral. E, governador, o nosso trabalho enquanto comunicação pública em meio à pandemia tem sido muito forte na prestação de serviço. Na verdade, o sentido dele é com relação à prestação de serviço. E é isso que estamos reforçando neste veraneio, por meio da campanha Te Cuida no Verão. O nosso foco principal é na conscientização a respeito dos protocolos sanitários. O que pode, o que não pode, enfim, os cuidados que os veranistas precisam ter para garantir a segurança de si mesmos, dos amigos, dos familiares, enfim, de todos. Para isso, estamos trabalhando em conjunto com a Secretaria Estadual de Saúde e com o Gabinete de Crise, que são os responsáveis por elaborar essas orientações. Também acabamos assinando agora, essa semana, um acordo de cooperação com a Empresa Gaúcha de Rodovias, a EGR, e com a CCR ViaSul, que administra a Freeway, para termos, sem custo para o Estado, materiais educativos em cancelas de pedágios e nas muretas, outdoor, nos locais por onde os veranistas passam para chegar ao litoral. Serão materiais educativos que serão produzidos pela SECOM e que colocaremos, então, nesses locais.
Teremos um trabalho também muito forte nas redes sociais, com vídeos, com cards, com orientações sanitárias, que eu convido a todos para acessar o site do governo, o site onde estão essas orientações, que é o coronavírus.rs.gov.br. Estamos fazendo o possível para que os gaúchos e as gaúchas conheçam os protocolos e as orientações que precisam seguir no litoral. Afinal, isso é bom para todo mundo. Pessoal, como vocês puderam ver, o governo do estado está empreendendo uma série de medidas em todas as áreas para a segurança dos veranistas. Nós precisamos que vocês comprem essa ideia e que adotem os cuidados necessários para nós evitarmos a proliferação do vírus e para que nós passemos por esse veraneio com o mínimo de intercorrências. Usem a máscara, lavem as mãos, mantenham o distanciamento físico. É um esforço muito importante e necessário nesse momento atípico para que nós possamos voltar a ter alguma normalidade num futuro bastante próximo, a gente espera. Muito obrigado pela atenção de vocês e um bom verão a todos.